Bem, aqui no box do Emerson Fittipaldi, a Tereza está passando muita aflição. Hoje, Tereza, não só o brinco de cavalo marinho duplo, como também o brinco, o colar de cavalo marinho, para dar mais sorte. O que você está achando da corrida até agora? Eu estou muito nervosa, estou achando que até agora está tudo bem, é muito cedo, ainda vão ser quase 3 horas e meia de corrida, 3 horas, que seja. É muito cedo, mas tudo está bom. Ele passou 2 carros lá na largada e eu espero que tudo termine em primeiro lugar. E hoje uma dose tripla, vamos dizer, de cavalo marinho. É, o brinco da sorte é o brinco, né, o colar. Então, pensam 4 cavalinhos, o carro dele é número 4. Então, para dar sorte quádrupla. Ok, vamos voltar então até o José na cabine de narração. Bom, o primeiro colocado agora é o Kevin Coogan. O segundo, Al Unser. O Raul Boesa voltou em sexto. Agora, o importante é que ele voltou à frente do Mário Andretti e também do Scott Goodyear e do Ari Lembike. O Emerson Fittipaldi é o décimo. Está à frente do Paul Trace, que é o 11º. O Nigel Mansell é o 15º. E o Nelson Piquet é o 20º colocado. Aí está, Kevin Coogan, Al Unser, John Andretti, Rob Gordon, Stefan Gregoire. Esse está bem, porque ele fez o pit stop. E o Raul Boesel. Ainda estamos na bandeira amarela. Temos agora 19 voltas completadas. Serão um total de 200 voltas. Vamos ver a bandeira verde. Aí está a bandeira verde. Kevin Coogan, Al Unser. Kevin se mantém na frente. Kevin Coogan vem pela curva 1. Al Unser é o segundo. Rob Gordon é o quarto. E você pegando carona com Al Unser Jr. Olha só onde o carro vai. Vai quase no muro. Faz a tomada. Vem pela curva número 4. Já vai pegar agora a reta oposta, aí é pé embaixo. Olha o Al Unser para cima do Paul Tracy. Vai deixar Paul Tracy para trás. Já deixou o Paul Tracy. E chega uma informação do box do Piquet, que a equipe está muito preocupada com algumas reclamações de Nelson Piquet com o carro. Bom, vamos acompanhar nessa volta agora. Mário Andretti ultrapassa Raul Boesel. O primeiro colocado é Kevin Coogan. O segundo é Al Unser. A terceira posição agora é de John Andretti. Agora não, já é de Mário Andretti. John Andretti cai para quarto. Raul Boesel é o quinto. O sexto é Rob Gordon. Emerson Fittipaldi agora está em 10º lugar. Al Unser ultrapassou o Paul Tracy. E também o Emerson Fittipaldi. E o Nelson Piquet cai para 21º. Nelson Piquet teve muitos trabalhos, muitas dificuldades durante todo o mês com sua equipe Menardi. Olha o líder aí, ó, Kevin Coogan. A melhor colocação dele foi um 2º lugar em 1986. Emerson Fittipaldi consegue ultrapassar a Al Unser novamente. Aí está Emerson Fittipaldi, fazendo uma boa corrida. Kevin Coogan é o primeiro, colado, colado está o Unser. Agora esses dois... A gente tem de ver se não pararam no box. Aí está o Unser Pai. Passa o Unser Pai. Deixa Kevin Coogan em segundo. A Unser é o novo líder nas 500 milhas. Vinícius, vai ser uma constante durante toda a corrida. Bandeira amarela, muda, primeiro colocado. O importante é que o carro, tanto do Raul Boesel como do Emerson Fittipaldi, os dois carros estão rendendo bem. É verdade. Com a bandeira amarela, alguns pilotos optam por não parar. E é a chance, muitas vezes, de pilotos estreantes e menos competitivos terem a chance de aparecer. Agora Raul Boesel de volta ao box. Olha, deve ter algum problema Raul Boesel. Vamos acompanhar essa parada de Raul Boesel. Ele encostou e a equipe mandou seguir. E vem a informação pelo scanner da manchete. Penalização de stop and go para Raul Boesel. Tá, e o stop and go ele para e volta à pista. Perde tempo. Mas se tem um carro bom, dá para recuperar. Primeira posição é de Al Unser, você vê aí no seu vídeo. Kevin Coogan é o segundo. O terceiro é Mário Andretti. O quarto colocado é o John Andretti. Rob Gordon é o quinto. Ari Lembike é o sexto. O sétimo, Scott Goodyear. O oitavo, Emerson Fittipaldi. O nono, Al Unser Jr. E o 10º colocado agora é Stefan Gregoire. Esse francês que é a grande revelação da corrida. Tem apenas 24 anos de idade.
é o mais novo hoje aqui em Indianápolis e veio direto da Fórmula 3 francesa. E Stefan Gregoire vai para os boxes agora. Stop and go para ele também. Penalização para Stefan Gregoire. Temos 24 voltas completadas. Rubens Barrichello, essa é uma corrida onde o piloto, além de velocidade, também tem que ter uma cabeça muito boa, uma consciência muito grande e um bom trabalho da equipe. Enquanto você vê aí a Onça, que é o líder da prova. Ah, sem dúvida, a tática aqui vale muito, principalmente porque você pode ganhar posições no pit stop ou também pode continuar na prova sem trocar o pneu, porque como eles estreitaram a pista agora, ficou um pouquinho mais difícil de fazer a ultrapassagem. Então, como o Alwancer, você viu que ele não parou no box, optou por continuar na pista e agora é muito difícil fazer essa ultrapassagem. Então ele continua e pode ganhar posição com isso. Olha, você viu aí por que, que o Raul Boesa foi penalizado. Ele ultrapassou o Mário Andretti dentro do box. Esse é Rob Gordon, que vem pela quinta posição. Agora já cortando para John Andretti. É o companheiro de equipe de Rob Gordon. Tem até uma história interessante do John Andretti nessa prova. Ele não ia correr. Aí no sábado, penúltimo dia de classificação, o AJ Foyt, que é o dono da equipe, resolveu então convidar o John Andretti para participar da corrida no seu carro. Porque o AJ Foyt anunciou aqui em Indianápolis a sua aposentadoria. E o John Andretti conseguiu excelentes marcas e faz uma boa prova para quem não realizou treinos durante todo o mês aqui em Indianápolis. Ocupando a quarta posição no momento. Temos 26 voltas completadas. O primeiro é Alwancer. O segundo é Kevin Coogan. O terceiro é Mario Andretti. O quarto é John Andretti. O quinto colocado, Rob Gordon. O sexto, Ari Van Dijk. O sétimo colocado, Scott Cudia. O oitavo é Emerson Fittipaldi. O nono, Alwancer Jr. O décimo, Ari Van Dijk. O Raul Boesa, depois do stop and go, voltou na 26ª posição. Vai ter que fazer uma corrida de recuperação. E o Emerson Fittipaldi virou na última volta 202 milhas. Cerca de 310 quilômetros. O Alwancer, que é o líder, fez a última volta em 335 quilômetros. O Alwancer faz. Porque o Alwancer Jr. vem em nono lugar atrás do Emerson Fittipaldi. Bem atrás. Aí está o Alwancer Jr. É o nono colocado. Ele está à frente de Paul Trace. Inteirinho no seu vídeo, Alwancer Jr. Que foi o vencedor da prova do ano passado. Esse é Paul Trace. Que venceu a primeira prova na vida dele. Na última etapa do campeonato da Fórmula Indy. Que foi a terceira etapa em Long Beach, a última prova realizada. Você vê nessa câmera a velocidade que os carros entram na reta principal, que é a reta dos boxes. Aí o Raul Boesa vai fazendo uma prova de recuperação. Já vai passar a Lisa James. Ganha uma posição, agora o Raul Boesa é o 23º. O importante é que está com um bom carro. É um carro que rende tanto com o tanque cheio como com o tanque vazio. Olha o Raul aí, ó. Largou na terceira posição, assumiu a ponta, fez uma boa parada nos boxes e depois foi penalizado. Olha, para que você tenha ideia, o jornal norte-americano USA Today fez uma pesquisa entre jornalistas especializados sobre quem seria o favorito aqui em Indianápolis. Isso num total de 28. E o Alwancer já ganha mais uma posição.